Oi, oi Brasil, novamente aqui na minha cozinha aí. Tá vendo essa carne de primeira, né? Vou cortar. Essa carne era para churrasco, mas como eu tive um problema no dente frontal, eu vou fazer ela numa panela de pressão, porque o meu dente ele deu uma trincada e amanhã eu vou ter que ir ao dentista, tá? Então, comidas mais macias, né? A gente vai chegando à terceira idade. Brincadeira, já chegando uma idade, né? Já descasquei todo o alho. Eu tenho uma mania de fazer alho, é o seguinte, não sei se você faz igual a mim. Eu pego alho e aprendi também com outro, né? Na vida nada se cria, tudo se copia. A gente aprendeu que poderia pegar e dar uma socadinha no alho, né? Para ele soltar a casca. É muito mais fácil. Eu passei a minha juventude toda descascando alho com a faquinha, as unhas penetravam o alho, ficava aquele cheiro, né? Tá? Eu já fiz ali também, ó, dá uma olhadinha, macarrão que já está escorrendo aqui. Esse macarrão é al dente, uma marca aí. Troquei a marca dessa vez, né? Eu ia fazer arroz também, mas ó, fazer macarrão, já são exatamente 25 para as 8, as crianças têm que almoçar, aliás, tem que jantar. Hoje eu estou todo ao contrário, hoje eu estou fuso horário. Tem o cara que fala lá no Zorra Total, ai como eu tô bandido, né? Bom, vou me apresentando aqui, tô aqui nessa cozinha maravilhosa, um calor, gente, quero te dizer que aqui é um lugar muito quente, pra gente que é da Serra, pra gente que é da Suíça, né? É muito quente mesmo, vou apagar um bocado de luz lá fora. E nós estamos aí fazendo um vídeo selfie, já ouviu falar, vídeo selfie é meio tremido, a câmera também não ajuda muito, ela tá muito pouca memória. E eu estou aqui socando o alinho, tá? Vou falando com vocês, tá? Então, eu voltei a fazer kits de lingerie, tá, gente? Quem quiser pegar, é pagar no Pix, a gente entrega pelos correios. Ano passado, na pandemia, foi o maior sucesso. E eu vejo muita cópia, muito plágio, muita gente copiando, tá? Porque foi o maior sucesso. Nosso canal é o maior hoje de lingerie. Da capital da pequenininha, né? Que é Friburgo, Moda Íntima. Nosso canal é o maior. Tá chegando a 50 mil inscritos. Agradecemos vocês por nos seguirem. E eu vou falar uma coisa para vocês. Eu fiquei muito chateado por plágio, né? Pessoas que me pagavam para fazer o vídeo da lingerie e agora abriram um canal, estão fazendo os vídeos. Bom, tomara que tenham sucesso. Fiquei chateado pela punhalada, né, nas costas. Eu fui sempre, tudo na minha vida eu ensinei bastante. Eu sou muito assim das pessoas me seguirem para aprender. Tanto é que nosso site, que é www.free magazine, que é com i, tá? Free de Friburgo, tá com i, bota lá. magazine.com.br é o maior site hoje do Rio, se não do Brasil. Nós estamos desde 2006 no ar. Faz as contas aí. Chegamos a 17 anos de site. Isso é uma vitória, né, gente? O site Free Magazine hoje é o maior do Brasil, se não for. Páginas amarelas, os outros sites todos fecharam. Sites de busca. E o nosso continua. Esse humilde servo aqui que está do seu lado é dono do registro freemagazine.com. E as pessoas que nos compram a propaganda, a gente trabalha de otimização no Google até o site Vitrine Free Magazine, que é muito importante. Gente, vou parando por aqui porque vai ficar muito socando alho na sua frente e a gente não tem paciência. Já vou colocar essa panela aqui no fogo, tá? A panela antiaderente, para fazer essa carne maravilhosa. E nós vamos fazer também uma batata que é com molho branco, tá? Vou descascá-la. E vou fazê-la com molho branco. Tá bom, Brasil? Um bom domingo para vocês. A gente só tá aqui falando com vocês porque o canal não pode ficar sem vídeo. Olha o calor. Tô muito. Já tomei dois ou três banhos hoje, frio e é muito quente. Tem ar-condicionado no outro cômodo, tudo direitinho. Mas na cozinha nunca vi ar-condicionado, só em grandes shoppings, né? E redes de restaurantes de 5 estrelas, de repente. Brasil. Beijo no coração. Olha, não esqueça do nosso site, que é o maior do Brasil. Estou divulgando ele a partir de hoje. É www.freefrimagazine.com.br. Nós somos o maior, tá, gente? O maior.
Legal? Tchau, Brasil!